amores, tudo bem com vocês? Com nós tá tudo ótimo. Estamos aqui, a família reunida. Gabriel estava dormindo, agora está dirigindo. Nossa, bem louco esse carro. Estamos aqui aonde? Esse carro aqui, mano, já passa do lado daqui, ó. Aonde? Ah, é um Chrysler, o mano. O Mar tá falando do carro, a Chrysler. Olha que Chrysler bem louco, é, mano. Chrysler é top, né? Deixa eu tentar filmar mais. Eu não sei se ele é deficiente, pode ser. Mas... Tiozão, olha a cara do tio Samiado, mano. Olha que lindo. Chrysler. SRT. Chrysler? Tá com o maior pau pra esse carro, hein? Da hora. Então, gente, estamos aqui no Costco em busca de um panetone de chocolate. Um panetone que minha amiga Letícia falou que tem aqui no Costco. Já minha amiga pegou no de Kobe e talvez a gente encontre aqui no de Hamamatsu, né? Vamos ver se tem. Porque aqui tem muito brasileiro, gente. Às vezes é difícil de encontrar. Mas bora lá com a gente em busca do panetone perdido. Gente, tá bem cheio aqui o Costco. Como sempre, né? Sempre tá cheio esse mercado. Acho que não vai ter um dia que não esteja cheio, gente. Ah, quando a gente tava chegando, tinha um monte de carro saindo já, uma fila de carro pra sair, outra pra entrar. É sempre isso aqui, gente. Bora lá. Aí a pessoa vem aqui logo pra olhar as coisas de Natal lá em cima. Coisa bonita, coisa bem feita, as coisas de Natal, né, gente? Olha o que eu achei aqui. Olha o preço daqui, gente. Lá no... Na Daiso, né? Ó, amor! Olha o preço desse aqui, 2 contos. Na Daiso é mais barato. Vamos lá em busca do panetone perdido. Ixi, quer ver que não tem? Não tem! Hoje acabou, né, amor? Aqui é... Não, não acaba, muito grande. Mas tem lá daquele lado, tem mais coisa lá daquele lado. Ai, gente, olha coisa, cada coisa boa aqui que tem de... Da hora, os copinhos de chocolate mesmo. Ó, os cupcake. Os copinhos de chocolate mesmo. Ai, que bonito. Quanto custa isso? 1.400. Não vai ter aquele panetone. Eu fiquei com água na boca de comer aquele negócio. Olha que bonita essas caixas aqui, gente. É tudo com chocolate. Chocolate, não? Hã? O panetone que vem nessa caixa ali? Panetone? Sei lá, a última caixa é um panetone. É chocolate. É chocolate, ó. Chocolate e panetone. Ah, verdade. Uma bica, hein? Vou comprar uma caixa só por causa do negócio de chocolate, né? Bonito. Mas aqui é tudo tipo trufa, ó. Tipo trufas. Cheio aqui o mercado, gente. Muito cheio, muito cheio, muito cheio. Olha esse de bombons. Que legal. Não. Tem não. Godiva. Lindor. É, não tem aquele negócio, não. Se fosse ter, ia estar daquele lado, mas não tem, ó. Ó os indoor. Hã? Dourado? Mais, né? 600? Aquele é menos, ó. Ó. É 600 também. Quanto que é esse? Não sei. Não sei. É, aí não tem aquele negócio aqui. Fiquei muito triste. Ah, tem dark. Olha pra cá junto com os panetones. Esse também tem. Oh, não. Eca. Matcha e essa dark. Não tem nada. Olha, gente, esse chocolate aqui, ó. Chocolate nessa embalagem aqui. Olha que legal, que bonita. Bem bonito. E não tem o negocinho, gente. Infelizmente. Não tem. Se fosse ter, era pra estar aqui junto com o panetone, mas não tem nada aqui não. É só panetone mesmo. Panetone Milano, panetone Balduco. É só o que tem isso. Gente, eu acho esse daqui bem maneiro. Peraí. Olha esse aqui que bonito, gente. Pra dar de presente.
Mania pra botar na árvore de Natal de chocolate. Ai, que legal. Ser pendurado com os bagulhos de pendurar, ó. É? Na árvore? Quanto custa, gente, as bolinhas de, pra pendurar na árvore de Natal de chocolate? 1.500. Legal. 1 quilo de chocolate. Eu gosto desses aqui, ó. Chocolate francês, viu, amor? É. Eu gosto desses chocolate. Negocinho aqui, ó. Os de açúcar? É. 1.398. E essa garrafinha, eu acho tão bonita. Tem chocolate também. Cada coisa legal, né, que tem de Natal, gente. Eu sei, gente. Olha as fitas de Natal. É legal. Ó. Que isso? Tem vários modelos de fitas. Aí o Gabriel vem com o carrinho na frente. Que isso, amor? Você fica girando assim, ó, a bolinha sobe de good, aí ela vai descendo pra um bagulho. Ah, que legal. Tinha um grande lá de couve assim, né? O que sobrou, gente? De Natal aqui. As bolinhas. De Natal. Que isso aqui? Uma decoração bem bonita, olha. Aí tem esses pisca-piscas. De LED, ó. Olha, olha o preço desse daqui com quantas lâmpadas? 200 lâmpadas. 3.966. Não é caro pisca-pisca aqui, não, amor. Olha que lindo esse. Nossa, 98. Gente, eu fiquei apaixonada por aquela árvore. É linda! E aqui é aqueles negócios igual do Rapoen, gente. Só que aqui, do lado do Rapoen aqui, nem tão. Esse daqui é um pouquinho maior, né? Ó, olha o tamanho dele, gente. Um pouquinho maior é aquele valor lá, 1977. E o que eu vou mostrar pra vocês também? As plantinhas aqui, ó, de... Tem ali. Tem pinheirinhos, ó. Pinheirinhos. Pra montar. Tem umas plantinhas bonitas. Olha que linda, ó. Olha. 2.498, gente. Essa plantinha aqui, ó. Mas é bem bonita, olha. Elas brilham, elas meio que brilham. Aí tem aquela ali de trás, ó. Olha, se eu não tivesse gastado tanto dinheiro com o Natal, eu comprava isso aqui, gente. Mas eu já gastei tanto dinheiro com o Natal já. Que já não tenho nem mais o que gastar. Naquela árvore que eu falei, eu mostrei pra vocês, gente. Olha o tamanho da caixa dela. É com glitter, ah, por isso que eu gostei. 14.780. É por isso que eu gostei, gente. É porque ela é toda de glitter. Aí tem esse outro de... Aquela... Aqueles postes de lâmpada, né? 9.800. Tá lá em cima. A gente tem que comprar esse aqui, ó. Olha o tamanho dessa caixa do sino, gente. Olha lá o sino. O sino tá 7.780. Olha o tamanho da caixa. Olha o filme. E essa árvore? Não lembro, não. Essa daqui foi as coisas que sobraram, gente, da vez que eu mostrei isso pra vocês no Natal. Só isso sobrou. Mas a gente tá vendo champanhes. Champanhe, mas acho que a gente só vai comprar depois. Uma variedade grande, né, de champanhes. Daqui de ponta a ponta. Não sei se é tudo champanhe, se tem vinho. Vamos ver. Red wine. Isso aqui lá. Bibi, bababá, deixa tudo isso aqui. Eita, nós. Olha os casacão lá de frio já. Casacão de frio tá tendo. Aquele negócio lá de esqui, de neve. Aquele lá é pra brincar na neve, filho? Quero. Olha que legal, gente. Eu preciso filmar esse negocinho aqui, ó. Olha. Da Yamaha ainda, se liga, gente, ó. Da Yamaha. Deixa eu ver se ele anda mesmo. Como assim ele anda? Claro que ele anda. Eu acho que não anda não, mãe. Por que você acha que não anda? O que você acha ali, que não anda? Anda, anda, né? Olha lá, gente, como é que é. Pera, não anda?
Matheus. Uau, que legal isso aqui, amor. Você acha que isso aqui anda? Nossa, 5 mil. Não, você só vai na neve. Eita, é isso mesmo, mas na neve. Aqui, pode um pedal aqui, ó. Freio, né? Ai, eu não quero mais. Olha, gente, calendário. Calendário da cerveja. Isso é uma caixa de cerveja, se liga, gente. Ao invés de vai tirando, cada dia toma uma. Mês de dezembro até o dia do Natal. Legal. Até o dia da véspera, né? Dia 24, ó. Merry Christmas. Olha, lá vamos comer besteira de novo, gente. Pepsi, eu vou comer pizza. Nossa, muito grande essa pizza, gente. O amorzinho vai comer hot dog, né, amor? O Gabriel vai comer, como é o nome disso, filho? Bulldog. Bulldog? Bulldog. Bulldog. E ela vai comer dois hot dogs, gente. Ó, detalhe com hot dog assim, daqui é só a salsicha, cebola, ketchup e mostarda, né, amor? Só tem salsicha, não gosto de pegar isso, não. Então, eu fiz essa opção pra pegar lá, ué. Essa pão e salsicha, maravilha. Pão e salsicha tem essas opções de pegar a cebola, a mostarda e o ketchup. Opa, a cebola, a mostarda e o ketchup lá. E o vamos comer. E o quê? Ketchup. Que é hatch. E o picles, gente. Cebola, picles, mostarda, ketchup. Tem maionese? Não, né? Tem maionese, gente. Que estranho, né? Vamos comer então. E cada que mais. Oi, amores! Já chegamos aqui em casa, como vocês viram, eu tô bem cansada. Não achamos o panetone de chocolate lá no Cotsco, gente. Eu não sei se tinha, né, aqui no de Rama, mas parece que tinha em vários Cotsco que tava na publicação do grupo aí do Face, não sei o que minha amiga falou. Enfim, gente, não a encontramos. Nós fomos justamente para ver este panetone de chocolate, porém, não tinha. Então, ficamos chupando o dedo. Vamos contentar só com o balduco mesmo, né? Que a gente já comprou, claro. E eu preciso mostrar pra vocês também, gente, a decoração que tá lá fora. Então, gente, vocês estão ficando com as decorações aí que eu fiz, né? Continuação dos outros vídeos, tá bom? Tá? Aí, gente, depois eu volto a falar com vocês, ok? Olha, gente, aqui é o pisca-pisca de trás, da parte de trás. Ele é a luz solar, né, gente? Aquele lá que eu falei pra vocês que não tava acendendo, só que ele está acendendo agora. E aí, o que acontece? Ele ficou aqui mesmo onde estava. Ele só fica assim piscando, ó. Aí, de dia, ele carrega e a noite ele acende. E ele fica aqui de frente com o estacionamento aqui, gente. Dá pra ver, tá tudo escuro. Aqui é o estacionamento. Gente, esse daqui é da parte da frente. Ele dá de frente aqui pra rua. Dá de frente pra rua. Tá vendo? E esse daqui é de pilha. Eu comprei de pilha, gente. Esse daqui é aquele lá que eu comprei lá no Don Quixote. E esse aqui, gente, é aquele que eu coloquei primeiro pra vocês, né, verem. Aquele de pilhazinha mesmo do... De pilha também, né, porque esse da frente é de pilha da Daiso, sabe? E ele fica aqui, ó. Tá uma ventania, ó. E assim a caixinha, gente, do pisca-pisca, ó. Tem todas essas sequências. E aqui é o botãozinho pra mudar. Eu deixei aqui mesmo que na gambiarra. Eu tinha que colocar alguma coisa aqui. Enfim, as pilhas vão aqui dentro. Você abre aqui e tem as pilhas. E é isso, gente. Vou mostrar já, gente, um tapete maravilhoso que eu comprei lá no Cotsco. Lindo, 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 gente. Lindo, fofinho, quentinho, macio. Ai, tudo de bom. Eu vou mostrar pra vocês. Olha aqui, amores, olha que tapete maravilhoso, gente. Ele é bem fofinho, ó. Eu vou deixar ali, ó. Aqui entre minha cama e a mesa do computador, gente. Eu vou... Como é que fala? Vou colocar ali. Aí eu vou mostrar pra vocês como é que vai ficar, gente. Yeah.
Gente, que gostoso. Olha, esse tapete é maravilhoso. Maravilhoso, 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 gente. Vocês não têm noção. É muito bom. Acho que aqui, ó, com o pezinho aqui, isso é uma terapia, um relaxamento. Tipo, bem, muito bom. Amor, que tapete maravilhoso. Hein, amor? Muito bom. E amores, voltei aqui para encerrar mais um vídeo do Diário do Nosso Natal aqui no Japão. Então, se você tá gostando, se você gostou, deixe seu like, deixe muitos likes aí para dar aquela fortalecida no nosso canal, tá bom? Se você ainda não é inscrito, se inscreva agora mesmo, faça parte da nossa família, ative o sininho de notificações e não perca mais nenhum vídeo, combinado, pessoal? E rumo aos 900 inscritos, pessoal, bora aí se inscrever no canal, compartilha aí com os amigos, familiares, tá bom? Pra dar uma forcinha pro nosso canal crescer aí, gente. E é isso aí. Beijos no coração. Ah, antes de finalizar, gente. Vocês gostaram do meu tapete? Se deixou, deixa aí nos comentários. Vocês gostaram de dar um rolezinho com a gente de novo? Deixa aí nos comentários. Se vocês gostaram do enfeite lá de fora, deixa aí nos comentários. Que eu coloquei tudo sozinha. Não sei se ficou bom, gente. Eu coloquei num dia de frio. Minha mão toda assim, ó, doendo. Coloquei. Gente, é isso. Se você gostou hoje de mais um vídeo com a gente, deixe muitos likes aí, tá bom? É isso, pessoal. Vou ficando por aqui. Até os próximos vídeos. Beijos no coração de todos vocês. Matanei. Bye.